Começando mais um episódio aqui no canal, mais um vídeo pra vocês, tá bom? Olha só, tô aqui fora, vim aqui olhar as galinhas, mas tá chovendo, olha lá a serra como é que tá. Uma garoa bem boa, espero que hoje chova, né? Estamos aqui esperando. Já tô aqui com meu café no fogo, vou passar um cafezinho agora, tô cheio de macaxeira no ar aqui, olha, porque eu tô fazendo a minha macaxeira. Aqui macaxeira, tá aqui já. Vou até desligar o fogo. E aqui meu café sendo fervido na cuscuzeira. E aqui vou passar o café num negócio desse aqui, porque minha garrafa quebrou. E aí tô sem garrafa pra fazer café. E agora eu vou tirar aqui meu café e passo aqui no meu pote, porque minha garrafa quebrou. Eu preciso comprar outra garrafa, mas eu não coloco açúcar, eu coloco açúcar direto no copo. Estamos aqui tomando café, pão com mortadela, porque a macaxeira ficou lá, ninguém quis a macaxeira, né? Macaxeira que é saudável. A Bia também tá comendo pão com mortadela, que não é recomendado, mas a gente come o que a gente gosta. E a bebê tá ali no berço, e lá na frente tem a serra que tá fechada pra chuva, mas não vem pra cá, infelizmente, a chuva de lá. Olha isso, gente, como é que tá o tempo aqui. Olha só a Serra da Matinha ali. Muita gente conhece por Serra da Matinha, outro conhece por Serra do Olho d'Água. E aí vai de cada um, né? Olha aí como que tá o tempo por aqui. Bem fechado, bem nublado, mas parece que vai cair uma chuva, né? Mas é só uma garoa, tá garoando ainda. Mas é uma garoa bem fininha. Se chovesse pelo menos um pouco, né? Assim, pra cair mais água. Pra gente colher água da chuva. Porque a gente colhe o tempo assim e já fica pensando. Ah, vou pegar água na chuva. É maravilhoso. Mas tá bem, ó. Ali pra Afogados tá bem branco. Bem fechado o tempo. Deve estar até chovendo pra lá. E aqui sentido Carnaíba. Não sei se dá pra ver, mas aqui a gente consegue ver Carnaíba também. Deixa eu mostrar ali pra vocês. Dá pra ver Carnaíba. É porque tem um mato ali. Aqui não dá pra ver, mas Carnaíba tá bem ali. E olha só como que tá fechado o tempo, né? A gente tá esperando o dono do terreno limpar todo esse mato ali, que ele vai tirar o mato. É uma pena, né? Mas eles falaram que vão brocar. E agora eu vou entrar ali pra dentro, porque tá chovendo e tá bem friozinho. O clima tá bem gostoso, mas aqui fora tá frio. Olha lá, a serra tá fechada. Eu vou entrar pra dentro agora, fazer minhas obrigações. Ó, pessoal, vou colocar a ração com o Luper aqui agora. Vem, Luper. Senta. Aqui tem 200 gramas, né, amor? Isso. 200 gramas de ração. Essa ração aqui que ele come. É a mais barata. É a mais barata. Aí o Adriano coloca 3 vezes por dia. E é fora a comida que a gente dá também pra ele. Né? Quando sobra a gente sempre dá o resto de comida pra ele. É, menino? Agora eu coloco a ração para as galinhas, né? Isso. Deixa eu pegar aqui a ração. Aqui, ó, a ração. Não pode ver, gente. Essa parte da ração aqui não é comigo, não, viu, pessoal? É o Adriano que faz isso. Eu não gosto de fazer, não. Já cuidei muito de galinha na minha vida. Vou plantar de novo, porque as galinhas comeu. E aí, como é que faz aqui? É melhor o Adriano fazer isso. Deixa eu colocar. Eu não vou colocar, aqui não dá certo. Segura aí. Vai lá. Adriano, ajuda. E aí? Olha aí, ela já fica aqui, ó, na porta, tá vendo? Esperando. É mansinha, elas. É, elas vão atrás. Olha lá. Ah, tá bonitinho. E aí, Jureminha, você já colocou ovo hoje? Cadê a Jurema que não quer colocar ovo? Olha lá, já colocou lá o ovo lá. Deixa eu ver. Olha lá. Oh, mas aquele é o ovo menor. É, mas é ela que colocou. Não, não foi ela, eu não. Eu vi ela deitada ali. Será que foi ela? É porque o tamanho não é documento, não. É a galinha. Aí o ninho que a Adriana fez ali é a galinha. Tem que lavar. A galinha não quis. Não quis. Ela faz ovo, faz o ninho aí no canto dela, quando elas quiser. Olha o buraco que elas cavam ali, ó. Olha aí, pessoal, a Adriana vai colocar a ração pra elas ali. Olha aí, amor, deixa eu mostrar.
vamos comer, né? Essa ração aqui é de porquinho, né, amor? É, vou colocar. Na verdade, é, tinha que separar os galos aqui. Esses galos comem tudo da ração. É, e não é pra eles essa ração. Não é pra eles, é. Mas eles comem tudo. Quanto você tá pagando no quilo da ração? É, R$3. R$3. Se comprar mais de 20 quilos, o cara faz por R$2,75. Aham. Agora você vai colocar pra... Pra os pintos, né? Aí você tenta pegar o pinto. Olha aí, pessoal. Tá bom? Esse aqui é o comedor dos pintos. Aqui, ó, a galinha joga terra aqui dentro. A galinha é bagunceira, né? Essa aí é. Pensa na galinha bagunceira. Olha os pintos ali como cresceu. Esses pintos aqui, pessoal, é de... Esses pintos aqui, eles são de capoeira mesmo. São criados aqui, ó. É. Minha tia que deitou esses ovos. É dos ovos dela lá, a galinha dela. E aí pegou a galinha dela e deitou. E deu os pintinhos pra gente com a galinha aqui. Aí o Adriano colocou ali. Morreu um ou foi dois? Foi dois. Ficou doente, morreu. Ficou preso, né? Eles não têm costume de ficar preso. É. Mas os outros estão sobrevivendo bem. É. Aí eles ficam nesse chiqueirinho aqui, ó. Trancado. Aí daqui a pouco você solta eles no grande, né? Eu tenho que soltar, porque... Olha aí, pessoal, comendo aí. O cheiro aí, né, amor? É, não. Agora você tá dando ração mesmo? É ração de crescimento. Ah, tá. Essa latinha aqui da comida deles me lembra um tonel. Peguei muita água na cabeça com um tonel na cabeça. Pega um pintinho pra eu. Deixa eles comer. Eles estavam com fome. E ali, olha lá. Vou mostrar pra ele como ela é brava. Ó, ó, ela já abre as asas. E agora você vai lavar, né, amor? Vai lavar? Isso. Lavar e colocar água limpa. Agora o Adriano vai lavar o bebedor das galinhas. Isso aqui, ó. Fica sujo, tá vendo? Aí tem que lavar. Nossa escada aqui, olha só que bonita, hein? Tá bem boa essa escada. Mas ela tem que ficar aqui pra o Adriano subir lá em cima e ver como é que tá a água. O nível da água para poder ir buscar água. Então ele vai olhar lá a caixa. A caixa tá lá em cima. Olha. Também tem umas tralhas ali. Tem até um milho ali, olha, para plantar. Não deu muito certo na nossa plantação. Quem sabe, né? Na próxima. A terra aqui para plantar é... Não, é porque para todo mundo foi ruim. É? É. Ah, então... Morreu por quê? Aqui embaixo morreu tudo. É. O inverno não foi bom. É. Tão bom para nascer... Para nascer milho, não. Mas ia ficar legal os pezão de milho. Oxe, ia ficar muito bom. O melhor de tudo é comer um bolo de milho. É. Vai ter hoje? Vamos ver, né? Vamos ver. Vamos fazer um bolinho de caco. Olha lá, o Adriano vai olhar agora a água lá. O nível da água. Tá, tá aqui, ó. O nível. Tá? Tá pegando aí? Tá. Vai buscar água? Então, daria pra nós usar hoje. Só que como hoje é sábado e amanhã eu não quero buscar água, então vamos pegar. Domingo e segunda. É. A gente fica tranquilo. Uhum. Vai descer ali do degrau, né? O degrau. Ficou doida. A qual que fugiu? Uma barriguda. A cabrita de Adriel. Não, a ovelha. A ovelha. Olha aí, pessoal. O Adriano foi passar ali na porteira. Deixou as ovelhas passar. Não, deixei não. Deixou. Sério? Porque ela me viu, ficou desesperada, né? Porque ela ia atrás da outra. Ah. Peguei a varinha que obedece, não. Não obedece. E aí, você? Tá feliz que seu dono chegou? Sim. E aí? Tinha muita água na caixa? Cheia. Cheia? Cheia. Ai, que bom. Tirar a água agora. O tamborzão tá ali dentro. Pessoal, tô descendo aqui, ó. Está indo ali, o Adriano foi buscar água. Aí vou descer de novo, porque eu vou pegar milho lá embaixo pra fazer um bolo. Aí eu tô indo ali, o Adriano tá indo deixar lá pra pegar o milho. Eu vou pegar lá na roça. Olha aí a estrada, como é que tá. Nem tem pedra, né? Pouquinho.
mais aparente as pedras. É. Ainda tem tijolo ali, olha, da nossa obra. Quem lembra do início da obra aí? O caminhão não conseguiu subir, deixou os tijolos aqui. Pega esses tijolos aí. Nossa, tá doido, gente. É. Olha aqui já a estrada como já é. Já é terra, poeira. Pedra, né, amor? Bastante pedra, né? Passar com o carro. Olha aí, essa pedra aí, tá vendo? Pertinho. De carro é 5 minutos. Olha o lajeiro aqui, ó. O tamanho do lajeiro. Na roça rapidinho pegar o milho, é só um pouco mesmo, só para fazer um bolo de caco. Vou fazer bolo de caco. Olha o tanque aqui, ó, com água. Acho que meu irmão aguou hoje. Olha, tá molhadinho aqui. Deixa eu ir ali pegar o milho para fazer meus bolos. É difícil achar milho aqui nessa época. Meu irmão tá tendo milho porque ele plantou já depois. Vou pegar ali. Quem aqui gosta de cana, pessoal? Vocês gostam de cana? Eu gosto mais de cana. Chupar cana. Aí tô pegando. Peguei o balde aqui. E vou ali na roça rapidinho. Pegar mesmo. Bem gostoso aqui o sítio, ó. O riacho tá seco. Vou passar no riacho aqui, ó. Vazio, tá vendo? Vou por aqui. Vamos por aqui, Adriel. Entrei aqui dentro do mato, do capim, pra ir pegar o milho ali. Tá bem molhado aqui, olha só. Ó, molhado ou molhado o chão? Que meu irmão aguou. Aí, a outra roça tá ali do outro lado. Aqui é roça de capim, como vocês estão vendo aí atrás, né? O Adriano tá esperando, ficou com a bebê. Ali no carro. E eu vou aqui. Cuidado, filha. Tem roseta, tá? Tá bom. Eu tô de calça, tá? Ó, meu irmão até plantou um milho ali, olha. Tá vendo? Tem um milho plantado ali. Vem, Adriela. É por aqui. Vou passar aqui. Tem uma senhorita cabra comendo. Essa cabra tá bem velha, coitada. Já. O carneiro tá ali também, ó. Amarrado. Eu vou tirar aqui umas espigas. Pra fazer bolo. Pra fazer canjica. Eu acho aqui umas espiguinhas de milho. Tem que entrar dentro do milharal ali pra poder achar. Deixa eu ver aqui. Vê se essa daqui tá boa. Olha. Acho que essa aqui tá boa. Tô aqui com balde. Vou tirar. Tem bastante roseta aqui, viu? Muita roseta. Acho que o milho já tá secando. Vou ver se eu acho aqui mais uns espigas de milho. Não é pra fazer pamonha, então? É qualquer um aqui. Deixa eu ver. Vou tirar aqui. Vou ver se eu acho ali na frente. E tem uns milho ainda que tá bonecando ainda. Olha só, vou tirar essa daqui também. Ó, isso aqui eu acho que tá bom. Mas tá secando já, dá pra ver, olha, tá vendo? Tá secando. Olha, essa aqui já tá seca. Essa aqui já secou, já. Eu vou entrar aqui pra ver se tem. Eita, agora a gente só vai tirar as roguetas ali no carro. Aí, pessoal. Vou tirar essas espiguinhas. A bichinha tão fininha. Olha, essa aqui tá bem fininha. Não trouxe nada pra colocar. Olha essa. Tem que levantar o vestido, Adriele.
aqui dentro do milho, tirando milho verde. Quem é que gosta? Eu gosto. Mas... Ah, eu vou quebrar. Eu quebrei o pé do milho. Aí eu vou despalhar só em casa. Eu também queria macaxeira, mas o meu irmão não tá aqui para tirar macaxeira. É bom, né, pessoal? A gente poder ir na roça e colher o milho direto da roça, né? Poder consumir algo que você mesmo produz. É muito bom mesmo. Olha essa. O bom é que esse milho mais duro, ele é melhor para fazer o bolo. Também tô com roseta aqui, olha. Na roupa. Tem que vir equipado aqui, viu? Porque eu vou dar uma coisa. Esses espinhos aqui grudam na roupa. Com vontade. Olha aqui. Olha aí o milharal. Eu acho mais um assim. Acho que já tá bom já. Olha ali o balde. Vou voltar pra casa agora. Já quebrei o milho. Vou fazer um bolinho de caco de milho verde. É uma delícia, gente. Caiu! Leva essa daí. É uma delícia os bolos de milho verde que eu faço. Modesta parte. Muito bom. Olha, tá formando ali um chame de abelha, olha. Aqui, ó. Essas abelhas aí. Vamos lá. Tem roseta? Tem, tira. Vem, ali eu tiro. Vem. Vou voltar agora. Vamos? Já peguei o milho. Nem vou espalhar aqui, vou espalhar lá. E aí eu dou a palha para as ovelhas lá. Porque meu pai, ele usa as palhas. Vamos por aqui. Vamos descer? Ai. Vai. Desce. Vou descer aqui, pessoal. Olha, essa aqui é o riacho, ó. Tá vendo? E aqui também. Riacho. Olha aí. Pouquíssima água, tá vendo? Bem pouquinho. A grama. Isso tudo aqui é grama, gente. Olha. Os animais adoram essa graminha verde. Acho que vou levar até um pouquinho dessa grama para plantar lá no sítio. Mas para plantar a grama lá tem que ter água, né? Não tem. Vou ir lá. Já tá tarde, já são 4:30 da tarde, eu acho. Ou mais. E aí eu vim aqui rapidinho pegar o milho. A gente não tem milho lá no nosso sítio, mas tem milho aqui. Então eu vim buscar o milho aqui, né? Tem macaxeira ali também, olha. Mas eu não vou conseguir tirar a macaxeira. Porque eu não sei arrancar a pé de macaxeira. Olha como tá molhadinho aqui, ó. Meu irmão plantou. Aliás, meu irmão aguou. Ó, tem pé de macaxeira aqui. Deixa eu ver aqui se tem alguma goiaba. Tirar uma goiaba. Olha as goiabas ali no chão. Olha ali. As goiabas. Olha o tamanho dessa. Grande, né? Deixa eu ver. Não tira, não. Vamos ver se tem uma aqui. Vou tirar uma aqui. O dono das goiabas não tá aqui, eu vou tirar uma. Ó, as goiabas. Vou chupar. Deixa eu comer. Uma delícia. Docinha. Muito boa. Vou ver se eu consigo comer aqui. Meu dente não tá assim, não. Mas boa, boa. Olha aí. Aqui atrás. Oi, Ani! Oi! Olha aí, pessoal. Já tirei o milho aqui. Vamos pra casa agora. Pessoal, vou fazer um bolo de caco agora. A Adriele vai me ajudar. Você vai me ajudar, Adriele? Olha só, já cheguei aqui com as espigas de milho. Vou tirar a palha. Não, não, você vai com essa forma, deixa a forma lá. Eu vou pegar as lagartinhas. Não, mas com essa forma não, pode jogar pra dentro. Não, pode fazer. Não, ai. Não. Então eu vou pegar outra.
tirar a palha aqui, gente. A palha faz uma sujeira. É um bolo de caco bem simples. De milho verde. Isso aqui tem lagartinha. Vou cortar o milho aqui rapidinho. Pra bater no liquidificador. Pessoal, tá escuro já, porque já é 5 horas e tá bem nublado também. Mas olha só, vou fazer o bolo aqui rapidinho. Vou usar 2 ovos. Aí vou colocar manteiga, vou colocar 2 colheres de manteiga. É bem fácil e bem rápido, é só cortar o milho. Não é pra você não, viu? E depois bater no liquidificador junto com ovo, leite, manteiga, açúcar. O leite vai colocando aos poucos, né? Porque senão o milho ele já solta água. E se eu colocar muito leite, vai ficar muito mole e aí não vai dar certo esse bolo. Aqui eu não coloco uma xícara cheia de açúcar, porque a gente não gosta muito doce. Aí eu coloco só meia xícara ou acima de meia, pouca coisa. Aí agora eu vou colocar o milho. O sabor fica maravilhoso. Come folha. É com folha de milho. Bastante milho, que eu quero bastante bolinho, né? Hoje a nossa janta vai ser bolo de caco de milho verde com café. E aí, pessoal, vou colocar o leite aos poucos, tá? Eu vou bater ali e vou colocando aos poucos. E por último, eu vou colocar o fermento. Eu vou bater aqui, pessoal, se caso ficar muito mole a massa, eu coloco mais milho. Eu vou acrescentando milho e deixando na textura que eu quero. Vou colocar uma tampinha de fermento. Mas quem quiser faz sem fermento também. Eu gosto com fermento. E aí, olha só, pessoal, fica assim, tá vendo? Olha aí como que fica. Deixa eu, não sei se tô conseguindo mostrar direito pra vocês, mas fica uma massa grossa, olha. Tá vendo? Não, tá ótimo. Fica assim, ó, tá vendo? Eu vou esquentar a manteiga num fogo assim, alto. Mas pra assar o bolinho tem que ser num fogo bem baixinho, senão vai queimar tudo. E aí, pessoal, vou colocando aqui, olha, a quantidade que eu quero. E deixo fritando aqui. Aí vou baixar o fogo, vou deixar bem baixinho, vou regulando, olha. Tem duas regulagens, né? Baixo e alto. Aí eu vou deixar mais baixinho. Aí eu vou torcendo o botão aqui e deixando do jeito que eu quero. Aí vai demorar um pouquinho pra fritar o bolo, porque o fogo tá bem baixinho. E aí é só cobrir. Aí eu já mostro pra vocês como é que fica. Só que aqui no meio a massa ainda tá crua. Aí eu vou deixar ela secar um pouco mais, ficar mais amarelinha. E aí eu viro o bolinho. Aí aqui é na sorte mesmo. Agora eu vou tentar virar o bolinho. Olha só, o fogo tá bem baixinho. E aí aqui é sorte. Mas ó, não tem segredo, tá vendo? Só virar, pegar um prato. E o cheiro que fica aqui? Uma delícia isso aqui, pessoal. Aqui é só o milho verde com ovo, manteiga, açúcar e leite. Mas o leite foi muito pouco, porque o milho já solta água. Aí eu cubro, deixo assar dos dois lados. E aí vou fazendo todo o processo com o restante da massa que tá aqui. Fica como se fosse uma pamonha, mas uma pamonha na frigideira. Não? Não pegou você. Fala tudo de novo que você falou. O que eu falei? Tava só o seu nariz aqui. Isso, assim.
que eu falei? Desde o começo. E aí, mais olha uma, só, tá vendo? Vai deixando laçando dos dois lados e aí tá pronto. É, e depois vai fazendo todo o processo com o restante da massa. Fica como se fosse uma pamonha de frigideira. E aí, só que a diferença é que aqui é doce, né? Eu não gosto de pamonha doce, tem gente que gosta, mas a pamonha eu já prefiro de sal. E o bolinho não, eu tô fritando ele na frigideira, passo um pouco de manteiga e já muda o sabor. E ele é doce. Quem quiser faz de sal também, mas eu acho que não fica muito bom. Mas aí vocês vão testando aí as receitas. Essa receita aqui eu tô testando, assim, porque não é uma coisa que eu faço sempre. Eu sempre fiz bolinho de caco, mas eu fiz o normal, o tradicional, né? Farinha de trigo. Já esse aqui é só com milho mesmo. Porque é muito saboroso. Vocês precisam fazer aí, tá? Quem tem milho aí, façam. E aí depois, no próximo vídeo, eu vou mostrar pra vocês como eu vou armazenar o milho pra estar usando ele quando tiver mais milho na roça, né? O que eu acredito que vai ter, porque meu irmão, ele sempre tá plantando milho. Inclusive, eu acho que ele já plantou. E aí, olha só. Prontinho, primeiro bolinho. Vou fazer o mesmo processo com os outros. Não tem segredo. E eu sei que a maioria que faz bolinho de caco tem medo na hora de virar que quebra, né? Como se fosse uma panqueca. Mas não tem segredo, não quebra. É só esperar o ponto certo pra virar, que aí não quebra. Mas já aconteceu de quebrar também comigo. Essas coisas acontecem, né? E aí eu vou colocar a massa. Eu coloco pouquinho, porque se eu colocar muito o bolo vai ficar grosso. E aí ele vai assar por fora e por dentro. Ele não vai assar, vai ficar cru. Aí fica ruim. Prontinho, daqui a pouco vou fazer todos os bolinhos aqui e daqui a pouco eu mostro pra vocês o resultado, tá bom? Olha só que entardecer bonito. O sol já tá se pondo e olha só. Ai, refletindo ali nas montanhas. O sol se põe ali, nosso galinheiro tá ali. Olha só que lindo, né? E olha só que entardecer bonito aqui no sítio. O sol já tá se pondo. Aí, olha, tá refletindo ali nas montanhas, bonito, né? E já tá escurecendo por aqui. Olha ali, daqui não dá pra ver o pôr do sol, pessoal, por causa das árvores ali. Mas fica tão bonito, se não tivesse as árvores. Mas ali é outro terreno, a gente não pode tirar aquelas árvores sem o dono permitir, né? Mas ficaria lindo ali pra ver o pôr do sol. E ali, olha só, as montanhas. Aqui atrás, ó, bem aqui nessa caixa, passa, bem aqui nesse pontinho branco, passa a PE-320. E é isso. Vou ali terminar meus bolinhos. Tá nascendo um creche, aqui. Tá doendo. E o finalzinho de tarde por aqui, tá bem fresquinho, uma paz maravilhosa, um silêncio. Aqui as montanhas, aqui atrás. E eu vou finalizar esse vídeo por aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Mas ainda falta mostrar os bolinhos pra vocês, tá? Tá ficando pronto já, tô assando porque demora um pouco. Mas eu vou mostrar o resultado pra vocês, mesmo escuro. Gente, ainda tô aqui fazendo os bolinhos. Mas eu vou finalizar esse vídeo por aqui. A Adriele já veio aqui, ó, já pegou o bolinho, mas olha só, já fiz bastante, é porque ela já comeu, a gente já comeu também, olha. Mas ficou uma delícia, deixa eu mostrar pra vocês aqui, olha, aquela parte. Milho puro, tá vendo? Que delícia. É muito saboroso. Façam aí em casa que vocês vão gostar muito, tá bom? Muito obrigada por assistir esse vídeo até aqui. Fiquem com Deus e até o próximo.